Fala, torcedor. Confere aí quem é o jogador que está prestes a fechar contrato com o Fortaleza. Veja como está a situação. Mas antes, já se inscreve no canal e deixe seu like para não perder nenhum vídeo. O Fortaleza continua se movimentando no mercado de transferências e buscando novos atletas para o elenco de Vojvoda. Desta vez, o Leão está próximo de contratar o zagueiro argentino Emanuel Brites, do União Santa Fé, da Argentina. Quem deu a informação foi o jornalista Anderson Azevedo, do Futebolês. O zagueiro tem 30 anos e deverá ser o quarto reforço do tricolor na temporada. Até agora, o Fortaleza já oficializou as chegadas de Thiago Galhardo, Lucas Sacha e Rômulo Otero. Os jogadores já treinam no clube. Emanuel Brites jogou pela última vez na noite desta quarta-feira, dia 6, pelo União Santa Fé, enfrentando o Nacional do Uruguai. Pelo segundo jogo das oitavas de final da Copa Sul-Americana, seu time foi eliminado ao perder a partida por 2-1. O jogador fez o gol do seu time e foi expulso aos 47 minutos do segundo tempo. Segundo o jornalista Anderson Azevedo, o zagueiro deverá retornar com a delegação do Fortaleza de La Plata, local da partida decisiva contra o Estudiantes desta quinta-feira, 7, pelas oitavas de final da Copa Libertadores. O que você achou da possível contratação do tricolor? Seu comentário é muito importante para o Fortaleza, e até o próximo vídeo.